de volta continuando a resolver questões aplicadas pelo Enem. Só que ficou tortinho aqui, deixa eu acertar aqui agora, ficou bonitinho. Bom, mais uma questão do Enem, essa questão fala assim, uma questão de porcentagem. Essa é verdadeiramente de porcentagem. Ela fala assim, ó, o gerente do setor de recursos humanos de uma empresa está organizando uma avaliação em que uma das etapas é um jogo de perguntas e respostas. Para essa etapa, ele classificou as perguntas pelo nível de dificuldade em fácil, médio e difícil. Escreveu cada pergunta em cartões para colocação em uma urna. Contudo, após depositar 20 perguntas de diferentes níveis na urna, ele observou que 25% delas eram de nível fácil. Querendo que as perguntas de nível fácil sejam a maioria, o gerente decidiu acrescentar mais perguntas de nível fácil à urna, de modo que a probabilidade de o primeiro participante retirar aleatoriamente uma pergunta de nível fácil seja de 75%. Perfeito? Bom, o que a gente... Bom, com base nessas informações, a quantidade de perguntas de nível fácil que o gerente deve acrescentar à urna é igual a... Bom, o que eu tenho aqui, ele colocou uma série de perguntas e percebeu que ele tinha colocado apenas 25% delas sendo questões fáceis, né? E automaticamente a gente lembra o seguinte, se 25% são fáceis, né? 75%, ou seja, o triplo, né? É formado de questões médias e questões difíceis. Mas o que ele quer nesse concurso é justamente fazer com que as questões fáceis representem 75% das questões simples. Tá certo? Quer dizer, se representa 75% das questões médias e difíceis. Tá certo? Então, o que é que ele tem que fazer? Ele tem uma quantidade de perguntas já feitas, estão lá na urna, ele tem que acrescentar uma quantidade de perguntas, todas fáceis, de tal maneira que essa quantidade, que agora está em 25%, passe a ser de 75%. Olha como é que a gente vai fazer essa questão, usando realmente o conceito de porcentagem. Ela tem muito a ver com porcentagem e também com razão, com o conceito de razão. Vamos analisar, gente, ó. Se em 20 perguntas, 25% delas são fáceis, temos 5 fáceis e 15 não fáceis, tá certo? 15 que são médias e difíceis. O que é que ele precisa fazer? Olha só, vê se eu estou certo aqui, vê se vocês entendem o que eu tenho. Ele tem 5 questões fáceis, ele vai acrescentar uma série de questões, que eu vou chamar de P, né? Uma série de questões fáceis, tá bom? E aí, o que ele vai ter? Essa quantidade nova de perguntas fáceis está sobre quem? A quantidade... Lembra, se ele tinha 5 fáceis, ele tinha 20, não é isso? Bom, voltando agora sim, a gente vai fazer direitinho. Bom, se em 20 perguntas, 25 são fáceis, temos 5 fáceis e 15 não fáceis. Perfeito? Então, olha só, gente, vê o que eu vou fazer aqui. Então, eu vou tentar entender o seguinte, eu quero que a quantidade de questões fáceis esteja para a quantidade total de questões, assim como 75 está para 100, ou seja, 75%. Então, fáceis sobre o total de questões tem que estar nessa relação de 75%, 75 para 100. Tá bom, gente? Olha só. Eu tinha 5 questões, lembra? Fáceis. Eu vou somar uma certa quantidade de questões fáceis também. Então, vai ficar 5 mais P. O total de questões não eram 20 questões? Eram 5 mais 15, né, gente? As fáceis mais as difíceis. Então, eu tenho agora 20 mais esse mesmo número de questões que eu coloquei. Concorda, gente? Eu coloquei 5 fáceis. Tá certo? Então, a quantidade de fáceis passa a ser 5 mais P. Mas a quantidade total já eram 20. Eu coloquei mais P fácil, vai ficar um total de 20 mais P. Então, 5 mais P está para 20 mais P, assim como 75 está para 100. E agora vamos brincar, né? Antes vamos simplificar. 75% dividido ambos por 25, eu tenho 3 para 4. Então, eu tenho 5 mais P está para 20 mais P, assim como 3 está para 4. Olha só. 4 vezes 5, 20. Não é assim, ó. 20 mais 4P é igual a 60 mais 3P, fazendo bonitinho ela. 30, 3 vezes 20, 60, mais 3 vezes P, 3P. O que é que eu tenho aqui? Ó? Vamos levar esse P para lá, 4P menos 3P dá P, não é isso? É igual a 60 menos 20, trouxe o 20 para cá, tocando sinal, que é o macete que a gente faz, né? A teoria das equações diz que não é isso não, mas a gente acaba fazendo esse macete, fica muito mais simples, né? Então, qual é a quantidade de perguntas, e eu determinei que essas perguntas eram fáceis, 20 menos 60 menos 20 serão P igual a 40 perguntas fáceis, e com isso a nossa resposta certa é a letra D. Perfeito, então, gente, letra D será a nossa
Respostinha certa, tá certo? Eu poderia ter até um outro caminho para resolver essa questão, mas me parece que assim é melhor. Porque eu podia entender o seguinte, ó, o número de questões fáceis tem que ser o triplo das demais questões. Então, eu poderia dizer assim, ó, 5 mais P tem que, é igual a 3 vezes 15 mais P, porque são as outras questões, tá certo? Também poderia fazer desse caso e chegaríamos à mesma resposta, 40 perguntas fáceis. Quem lhes falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuito-fácil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. São mais de 320 páginas especializadas na matemática do ensino fundamental. Então você que é concursante, se prepara para o Enem vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site. Tem uma particularidade que é fundamental: o nosso site é 100% gratuito, né? Você fica livre para estudar quando quiser, quando puder, sem despesa alguma, sem ônus algum. Nosso site é verdadeiramente gratuito, né? Em todo o seu conteúdo. Aritmética completa, geometria completa, álgebra completa, análise completa do ensino fundamental. Gente, você que é concursando não pode deixar de conhecer gratuitamente o nosso site matematicamuitofácil.com. Você está no portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. Se puder dar um like nessa videoaula, eu te agradeço. Se puder se inscrever no nosso canal, clicando naquele sininho, vou te agradecer. E vou te agradecer ainda mais se você puder passear por nossas 2.552 videoaulas. Gente, 2552, 2.552 videoaulas. Não é brincadeira, não. Parece que estou chutando, estou mentindo. Não, não, gente. O nosso canal, né, aqui no YouTube, tem 2.552 videoaulas. São muitas questões resolvidas. Já são 100 questões do Enem, por exemplo. Colégio Naval é perto de 100 questões. É, EPICAR são 50 e poucas questões. Escola de Sargentos das Armas, né, que prepara os sargentos do Exército Brasileiro, né, eu já tenho algo em torno de 95 videoaulas. Temos questões da Escola de Especialistas da Aeronáutica, Aprendizes de Marinheiros, Fuzileiros Navais, provas da PM, provas do CEFET e FRJ, prova de concursos jurídicos, provas de concursos públicos, tipo prefeitura, né, de uma cidade do interior. Gente, a gente procura fazer o maior número possível de questões já aplicadas em concurso. E também temos algum reforço de conteúdo de alguns assuntos, como, por exemplo, as nossas playlists, né, como regra de três simples, composta, porcentagem, fatoração algébrica, problemas do primeiro grau, raciocínio lógico, que mais? Cálculo de radicais, frações algébricas, sistema de unidades, né? Questões, por exemplo, da Casa da Moeda, questões do Banco do Brasil, questão dos Correios, questões da Petrobras. Gente, é muita videoaula gratuitamente. Todo o nosso canal é gratuito à sua disposição. Perfeito, gente? Não deixa de conhecer o nosso site, matematicamuitofácil.com, e também de se inscrever em nosso canal, professor Luiz Fernando Reis. Obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula.